reduzir os gastos do dia a dia em nossas casas? Precisa cortar o cartão de crédito, começar a comprar só o que precisa e até arrumar o armário da cozinha pode representar uma economia doméstica. Dá só uma olhada. Você é daquelas que prefere fazer a compra no final de semana? Acaba se empolgando? Gasta mais do que devia? Pois saiba que você não é a única. Ficar de olho na economia doméstica é fundamental para não sair do controle, porque depois não há santo que resolva. Os gastos todo mundo conhece. Dívida no cartão de crédito, limite especial no cheque, compras desnecessárias. Esses são alguns dos problemas que enforcam cada vez mais a renda familiar. A jornalista Patrícia Lages é autora do best-seller Bolsa Blindada, uma espécie de manual de como colocar a vida financeira nos eixos, e fala dessa experiência. Saiu Bolsa Blindada 2, né? Então o primeiro é mais focado nessa questão de gestão financeira, de pagar dívidas, como é que os bancos funcionam, né? Como é que você entende a si próprio como consumidor, como é que você se torna um consumidor mais consciente. E aí o Bolsa 2, né? O Bolsa Blindada 2, já é para quem tá ok, quer começar o seu patrimônio, quer começar uma renda extra, quer saber como é que se posiciona melhor no mercado de trabalho, porque já está pensando em ter uma função melhor. E depois disso, assim, o trabalho não parou mais. Já são 4 anos, 5 anos trabalhando nesse ramo e dando palestras, fazendo programa de TV e assim, é uma coisa que não tem fim. Mas como sair do vermelho? Essa é uma das principais dúvidas de quem está até o pescoço de dívidas. Primeira coisa é se organizar, porque as pessoas às vezes perdem muito tempo, investem muito tempo trabalhando, mas elas não querem investir meia hora que seja durante uma semana para cuidar do dinheiro delas. E a gente não precisa muito mais do que isso, né? Se você tiver ali meia horinha, num dia da semana, que você senta e diga, bom, deixa eu organizar minha vida financeira, deixa eu fazer aqui a minha planilha, né? O pessoal corre das planilhas, ah, não quero fazer, muito chato. Mas é isso que tem que fazer, ainda que essa planilha seja um caderno, seja uma folha de papel. É dividir essa folha de papel em duas, de um lado escrever tudo que eu ganho, do outro lado escrever tudo que eu tenho para pagar. O jeito é juntar tudo. Conta de água, luz, IPTU, IPVA, mensalidades diversas, como a escola das crianças e aquele eletrodoméstico tão desejado. Mas Patrícia alerta que não são só essas contas que corroem o orçamento. São os chamados gastos arbitrários, né? Eles são os gastos mais legais, porque eles são o restaurante, o cabeleireiro, quer dizer, tudo que sejam gastos que a gente não coloca nessa planilha, né? Porque você não vai lá na planilha colocar assim, esse mês eu vou gastar R$200 no restaurante. Você não faz isso. Uma roupa que a gente vai comprar, quer dizer, por isso que são os legais, né? O cabeleireiro, a manicure, tudo isso são gastos arbitrários que você faz conforme o seu dia a dia. Então você vai na padaria de manhã, toda manhã você passa na padaria e toma lá um café com pão de queijo, ok. Você gasta, sei lá, R$10 por dia, mas você se esquece que isso vira R$300 por mês, né? E que R$300 por mês vão virar R$3.600 no ano. Então, de repente, a pessoa fala, puxa vida, chegou o fim do ano, não posso sair de férias, mas com R$3.000 eu faria uma viagem legal. Foi mais do que isso no café com pão de queijo. Certeza que você parou para fazer essa conta do cafezinho, não foi? Agora, já parou para somar o quanto de juros está pagando ao banco por utilizar o limite do cheque especial? Ou juros no seu cartão de crédito? São juros estratosféricos que ninguém percebe. O motivo do brasileiro preferir esse crédito fácil é um só. Porque ele não precisa pedir. É típico do brasileiro, eu não preciso pedir. O meu limite está lá. Quando eu fiz a minha conta, o gerente do banco já falou, olha, o teu limite é tanto. Ele não pediu, ele só assinou um papel. Quando ele se enrola, ele não precisa ligar para o gerente e falar assim, olha, eu vou usar o meu limite. Não, tá lá, ele usa. O cartão é a mesma coisa, enquanto está passando o cartão, ele está feliz. Ele não precisa pedir. Se você está devendo R$1.000 no limite da sua conta, ou se você está devendo R$1.000 no cartão de crédito, você tem que ir no banco ou ligar lá na administradora do seu cartão de crédito e dizer o seguinte, olha, eu quero parcelar, eu quero fazer parcelas fixas da minha dívida. Eu devo tanto e eu quero fazer parcelas fixas. Por que as pessoas não fazem? Primeiro, o gerente do banco diz que não pode.
diz que não dá, diz que vai cortar o seu limite, diz que você pode ter uma emergência e precisar daquele dinheiro, e aí você vai ficar sem limite? Porque realmente, quando você faz esse tipo de acordo, ou corta o seu limite, você fica sem limite na conta, ou cancela o seu cartão. Só que isso é a melhor coisa que pode te acontecer. Porque ele cortou o seu cartão, mas ele cortou os juros que ele tem direito de cobrar. Então a gente precisa ter hábitos econômicos, né? A gente precisa, primeiro, dessa organização, conhecer para onde, né, saber para onde o nosso dinheiro está indo, conhecer, né, como nós somos como consumidores. Então, você para e pensa assim, como é que eu sou como consumidor? Eu sou aquela que chego na frente da vitrine, eu não queria nada, eu não ia comprar nada, mas eu sempre saio da loja com uma sacolinha. Então, isso está certo? Isso funciona para mim? Não, não funciona. Então, eu vou mudar esse hábito. Eu vou para uma loja ou eu vou ao shopping quando, de fato, eu tiver que comprar alguma coisa. Deve estar se perguntando, afinal, quais são esses hábitos saudáveis? Não vou gastar com aquilo que eu não preciso, né? Vou guardar dinheiro porque eu quero tal coisa. Então, por exemplo, você citou, ah, preciso comprar um carro, né? Quando a gente começa a guardar dinheiro, e o carro vai subindo, e você vê que seu dinheiro tá pouquinho, o dinheiro do carro tá desse tamanho, você fala, ah, não dá, você desanima. Então, criar mecanismos para que esse dinheiro realmente vá para um carro, né, e que você não desanime no meio do caminho. Então, por exemplo, eu costumo dizer muito para as pessoas, você quer trocar de carro? Você tem um carro. Você quer trocar de carro? Por que você não adquire um consórcio? E se você é daqueles que deixam as crianças em casa na hora de ir ao supermercado, é bom começar a repensar essa atitude. Eu digo para as mães que elas devem sim levar as crianças no supermercado. E elas falam, ah, porque você não sabe como que é. Eu sei. É muito mais fácil você ir sozinho. É mais fácil, é mais rápido, você gasta menos. Porém, o seu filho está em casa, ele não está aprendendo nada. Então você só evitou que ele peça porque ele não está num ambiente para te pedir as coisas. Mas quando ele tiver, ele vai pedir. Então o que é legal você fazer no seu dia a dia? Leva sim o seu filho para o supermercado e combina com ele o que ele pode e o que ele não pode. Então, de repente, você chega lá, você sabe que quando você leva o seu filho, você gasta, sei lá, 50, 60 reais a mais na sua compra. Então, antes de sair de casa, você leva o seu filho e diz, olha, nós vamos fazer o seguinte, hoje eu vou te dar aqui 15 reais, você vai poder comprar o que você quiser. Então, você vai escolher o que você quer, você vai ver quanto custa, né? E às vezes, sabe o que acontece, que é muito curioso? A criança chega lá, ela só tem 15 reais. Se ela não tivesse o dinheiro, ela tinha pedido metade do mercado. Não importa quanto custasse, né? Se ia custar 1.000 reais, ela não tá nem aí. Ela vem, ah, eu quero isso, quero... Isso quando vai jogando no carrinho, a mãe nem vê, né? Quando vai passar no caixa, fica com vergonha de tirar, acaba levando. Mas quando a criança tem o dinheiro, ela fala, bom, eu preciso gastar direito, porque minha mãe não vai me dar mais nada. Então deixa eu ver. Ah, esse biscoito aqui custa 8 reais. Aí vai metade do meu dinheiro, não vou levar não. Então ele fica mais seletivo. Tem criança que gosta da quantidade, então ela compra mais coisas mais baratas e um monte. Tem criança que fala, não, eu quero aquilo, então eu vou juntar, porque 15 não dá, vou esperar minha mãe me dar mais 5. Então aí você vai prestando atenção em como seu filho lida com o dinheiro. Já que o papo são as compras do mês, saiba que a organização do seu armário pode ajudar e muito a economizar. A gente aproveitou e pediu para a Patrícia dar dicas de como organizar a despensa e ajudar você a gastar menos, não é mesmo, Patrícia? Olha, para a gente organizar aqui esse armário, o que a gente fez? Não tem jeito, tem que tirar tudo. Às vezes você fala, ai meu Deus, preguiça, vou tirar tudo. Não adianta, a melhor maneira é isso aqui, descer tudo, ver tudo que você tem e a primeira coisa, separar em categoria. Então aqui você tem todos os sacos de feijão que a gente achou, aberto, fechado, todos os tipos de massa, de macarrão, aqui a gente tem todos os tipos de arroz, ali a gente separou todas as farinhas e assim a gente fez com todos os ingredientes. E eu vou dar mais dicas para vocês. A gente começou a organizar tudo por categorias e foi achando uma porção de sal. Então a gente tinha o sal de mesa, a gente tinha aqui um pote grande com um pouquinho só de sal, a gente tinha um pote que um dia teve sal, a gente tem um pote grande com outro tipo de sal, com sal grosso, e o ideal é que todos os sais estejam juntos no mesmo lugar. Precisou de sal, você já sabe onde está. Outra coisa é o leite de coco. Esse daqui, embora esteja dentro da data de validade, ele estava aberto e no armário, quando ele deveria estar na geladeira.
Então, como a gente não se lembra quanto tempo faz que ele estava lá no armário, esse também a gente vai descartar. Esse aqui está no armário, mas está fechado, então ele pode continuar no armário. Já esses ingredientes aqui, eles estão todos abertos e eles estavam no armário. Embora não sejam coisas que vão estragar no armário, o melhor é que eles estivessem armazenados numa mesma temperatura, numa temperatura mais constante. Então, o melhor, nesse caso, é na geladeira. Uma dica legal é o seguinte, a Alice tinha um pouquinho de macarrão aqui no pote e uma outra embalagem fechada. Então, o legal é a gente colocar tudo junto, né, para você não ficar com um pouquinho de macarrão em cada lado. Então você coloca tudo direitinho, de preferência num pote hermético, tá? Para durar bastante. E uma dica legal é você comprar embalagens de acordo com o tamanho da sua família. A Alice, por exemplo, é só ela e o marido. Então quando ela compra uma embalagem pequena para dois, ela faz esse macarrão, os dois consomem ali na hora, não tem sobra, não tem desperdício. Também não é errado você comprar o grande, mas comprou o grande, procura sempre deixar bem armazenado para você não perder. Agora a gente vai começar a colocar as coisas de volta no armário. E para isso, eu perguntei para Alice o que ela usa mais constantemente para a gente deixar aqui na parte de baixo. Nesse caso é o arroz, ela cozinha todos os dias arroz. Então o que a gente vai fazer? Pegar todos os arroz e vamos colocar na parte de baixo, mesmo os fechados. Por quê? Porque eles são diferentes. O dia que ela quiser fazer esse daqui, tá lá, fácil. A gente vai colocar primeiro os fechados, depois a gente vem com os pacotes abertos, mais pra frente pra gente usar primeiro, e aqui eu sei que estão todos os meus arroz. Terminamos a organização do armário da Alice e você vê que tá sobrando espaço aqui, né? Nós só jogamos dois itens fora e ainda trouxemos aqui todos os produtos que ela usa para o café da manhã. O que, que a gente fez? Nós colocamos os produtos que ela usa com mais frequência na parte de baixo, os produtos que ela não usa muito aqui na parte central e deixamos a parte de cima vazia para quando ela tiver que estocar algum ingrediente. O que, que isso facilitou na vida da Alice? Além dela ganhar tempo no dia a dia de achar as coisas, porque está tudo organizado, né? Os iguais estão todos juntinhos, na hora que ela for fazer a lista do supermercado, ela não vai comprar nada que ela já tenha e vai ser mais difícil dela esquecer alguma coisa que ela não tenha. E isso faz ela gastar menos no supermercado e também ganha um pouquinho mais de agilidade. Se você quiser mais informações sobre como comprar bem, como fugir das estratégias do supermercado, né? O supermercado quer que você gaste mais do que deve. Entra lá no meu blog que a gente tem bastante dicas e tem inclusive lá uma lista de supermercado que você pode baixar gratuitamente. É o bolsablindada.com.br. Eu espero você!